Este restaurante de comida italiana tem mais de 60 pratos no cardápio. São 20 anos de mercado e, em 4 meses, testaram um aplicativo gratuito pelo celular, onde os clientes podem fazer o pedido. Todos os dias, a partir das 6 da tarde, a campanha não para de soar por aqui. A solicitação chega e o pessoal da cozinha luta contra o tempo para fazer o prato mais rápido possível, sem deixar a qualidade de lado. Ele assinou o contrato com com o aplicativo do iFood para que poder, pudéssemos entre, fazer entregas no domicílio pelo aplicativo, em vez de ficar fazendo por telefone e ficar atendendo, ficar anotando, já era tudo tudo feito pelo pelo computador, pelo celular. E nosso negócio ficou com a demanda ficou maior, a gente teve que abrir a nossa grade de, de funcionários dando vaga exclusivamente para o para os motores. Ainda de acordo com o Leandro, esse movimento proporcionado pelo aplicativo representa 40% da renda. São 3.500 atendimentos mensais. Inovações tecnológicas vêm dominando o mercado. Uma delas é o iFood, um aplicativo de serviços de entrega de comida. O que antes você tinha que sair da sua casa para comprar a sua comida, hoje você pode fazer isso na palma da sua mão. O cliente pode escolher o pagamento pela internet se é no cartão ou no dinheiro. A entrega pelo aplicativo ela tem uma vantagem que é muito boa para nós, enquanto clientes, que é a gente poder ter o acesso aos diversos produtos que o estabelecimento pode oferecer para a gente. A gente tem uma visão mais ampla do que aquilo que a gente quer comprar. Sem falar também da questão do preço, né? Porque no aplicativo a gente consegue encontrar preços mais em conta. Mais em conta, que é muito importante para a gente enquanto cliente, a gente quer procurar, né, economizar. E o aplicativo dá essa possibilidade para a gente. O aplicativo transformou a vida. Não só dos clientes e dos proprietários, mas das pessoas que precisam de renda. É o caso dos motoboys. A vantagem que eu obtive é, é grande, né? Porque eu estava desempregado e agora para o nosso crescimento não tem horário para nós entregar. E toda hora a pessoa pediu comida, já pede lá no aplicativo e nós já estamos entregando. Isso é bom para nós, é bom para o crescimento da empresa e para todo mundo que fica de bucho cheio. E no fim de tudo, o aplicativo é uma das principais inovações no atual momento com a chegada da internet. Mais uma forma que a tecnologia traz para gerar o conforto do homem.